Bem-vindos a mais um vídeo da House! E é isso, pessoal, sabadô. Se você não deixar o like, você vai ver só, hein? Se você não deixar o like, o Val vai ficar solteira. Se você não deixar o like, a Jess vai ficar solteira. Mas eu já tô. Ah, tá. A Jess tá solteira, família? Tá. Vocês acham? Jess tá solteirinha. Cadê? Deixa eu ver esse chiclete. Ela teve que pedir pro Pedicino pra vir com a gente. Oh. Foi. Mozinho, é assim que ela chama Mozinho, né? Mozinho, eu posso ir na Americanas? Ué, você é mano. Por que você comprou esse chicletão que vem 18 tabletes de chiclete? Pra beijar na boca, né, gente? Fala aí, pessoal. É, que eu saiba, só come Trident quem gosta de beijar na boca. Nada a ver. Rapaz, a Jess tá até ficando com a boca roxa, tanto que ela beija. Eita, Jess. Ô, mano. Parece até preenchimento labial, ó. Para! Até que a boca mais carnuda, ó. Olha as prosa, mano. Parceira, a gente tá indo na onde? Tá indo no shopping. É shopping ou americano? É no shopping? Todo shopping. É todo shopping, é shopping ou é? É o shopping do Pau? Linha. Pau? É o do Pau. Paulinha. Paulinha. Eu não sei, a gente pode resolver. A gente pode ir no. Que Dom Pedro. Tem Hortolândia, eu nunca fui no shopping de Hortolândia. Também não. O Gini é shopping Aricanduva lá em São Paulo. Você é doido? Ô, Val. O Val tá com papo de milhões. Tá bem soltinho, você tá bem soltinho. O Val tá com papo de milhões, ele tá achando que a gente tá no patamar dele. Ah, não, porque assim, gente, como eu tô muito tempo longe de casa, eu tô mais soltinho, entendeu? Tô feliz. Deixa eu pegar. Deixa o Fábio saber se você quer ir pro shopping. Depende do arroz também. Ultimamente o Fábio não quer saber o que eu faço mesmo, então. É verdade. Entendeu? Mas é sobre isso, gente. E esse bebezão aqui, gostoso? Olha como é que ele fica de bom. O Fábio só quer paz, entendeu? E quando o Val tá lá, ele não tem paz. Não, não, é, mesma coisa você e Pedicino. Para, mano! Mesma coisa. Aí fica brigando junto, quando um vai pra São Paulo, aí, aí fica postando indiretinha no status do Atos, que vocês não acompanham no Atos, mas eu acompanho. Aí fica mandando indireto um pro outro, assim. Negócio de saudade, música sertaneja. Sertanejinho. O Fábio tá postando mensagenzinha lá pra você, direitinha. Ele não sabe nem ver. O Fábio, ele nem olha. Ele nem olha os meus status. Eu mas posto ele direto. Tava olhando meus stories, viu? Tava, amiga. Tá perdendo não, ontem mesmo. Ele tá sendo um dos primeiros, sabe? É, nossa, ele aprendeu. Ele aprendeu não, ele só olha quando convém. Esse safado. Mas beleza, tá tudo bem. E você, amiga? Solteirona? Eu? Você deu um fora, deu um pé na bunda? Deu um pé na bunda daquele lá? Mas eu sempre fui solteira. Tá gaguejando. Tá gaguejando mais gente. Peraí. Gente, daqui a pouco a gente volta com esse vídeo lá no shopping. E a gente vai pegar o carro ainda. A gente volta com takes. Que agora a gente vai ter que contar um babado. Mentira, vou ter que parar aqui, família. Se vocês quiserem saber o babado, comenta bastante aí. Chegamos, família, aqui na Chacra Bar. Chacarabírios. Gata, se você pudesse escolher um carro pra você dar um rolê com o seu boy, ou um futuro boy, não sei, qual seria? A BM ou o Camaro? O Camaro. Não, o Camaro eu usaria mais pra sair de à noite, pra chamar atenção. Pra chamar atenção. E a BM? Eu usaria durante o dia e a tarde. Durante o dia e a tarde, amiga? Eu usaria o Camaro. Pra tudo. O Camaro pra ir num lugar chique. Agora a BM eu usaria o dia inteiro, porque eu acho que também é muito boa pra usar. Sim, porque tipo, querendo ou não, já é do dia inteiro esse carro. Agora, eu quero que você fique no meio aí, ó, e faça uma pose de que você não sabe qual dos carros escolher. Bom, gata, porque assim, ó, o Pedicino tem um carro, comprou um carro. Uhum. Por que você não pode comprar um carro, amiga? Não, então, tô pensando. Tá pensando? Tô pensando. Você acha que compensa? Eu acho que mas compensa. Eu sou muito nova, eu tenho que tirar a carta. Mas você já podia comprar um carro já pra você, entendeu? Só deixar guardado. Deixar guardadinho. Ele já tem carta. Ele pode dirigir pra você, entendeu? Calma, te levar pro rolê. Amiga, sou como amigo, entendeu? Essas coisas. Ah, tal. Sim, aham. Uhum. Aham. Uhum. Te levar pra onde? Pra onde você pediria pra gente levar? Primeira coisa, primeiro lugar. Pra comer. Aonde? Porque eu, né? Porque ela ama. Comer. Comer. E depois? Pra assistir um jogo? Do Corinthians? Pode ser, porque eu amo. Eu não vou falar filme porque eu não gosto. Você não gosta, você dorme no filme. Eu durmo. Então não. Shopping me comprar. Um shoppingzinho, Dom Pedro, que eu gosto, que eu amo. Visitar o Val. Também. Tipo assim, eu tô lá em São Paulo, você tá aqui. Jesse, cola aí. Pedicino, vai, leva. Entra no carro e me leva.
E se ele reclamar, o que você faz? Eu contrato o motorista, deixo ele na casa dele e venho. Você contrata o Dieguinho. Pode ser. Vai dar briga de novo. Gente, o que aconteceu ontem, vocês não têm noção, aqui no Chacarabar. E vai acontecer hoje de novo, tá? O que, que você acha que tem aqui? Tem alguma coisa importante aí? Não. Eu acho que tem... Eu acho, não sei. Acho que tem um corpo aí dentro. Cabe um corpo aqui. Cabe? Cabe um corpo. Eu acho, bora, que já, acho que dá pra gente fazer uma trollagem com o Peticino depois. Colocar o Peticino aí dentro. Bora! Finge que a gente vai matar o Peticino. Acabar com ele. Olha o que aconteceu. É seu amigo, é da Lari. Larissa. Meu Deus. Na festa ela caiu com essa bota. Grávida? Uhum. Como que pode, amiga? Você destruiu sua bota? Hã? Você destruiu sua bota? Você quebrou o salto da sua bota? Quebrou. Acabei caindo aí. Lara, tá... Minha unha, ó. Quebrou. E fiquei sem uma. Deixa eu te falar. Eu tava falando com a Jess. O Peticino tem um carro. Por que a Jess não tem um carro? Eita, Jess. É isso mesmo. Tá ficando pra trás, Jess? E aí, Jess? Peticino tem um carro. Você não tem? Eu vou ter que cuidar de mim, não. Não. O Peticino tem o dele. Você tem que ter o seu. É. Daqui é meu. Aí, ó. O Vini tem o dele, eu tenho o meu. É. O Vini tem o dele. A mãe tem o dela. E o seu? Já era, não, amiga, você tem que ter um carro. Vai ficar dependendo de macho, é? Pra te levar pros lugares? Vai dependendo do seu macho. É. Do seu, ela jura que não tem macho, né? Mas beleza. É. Pra ela. Ô, mano, vocês tiraram já pra me julgar? Tá bom. Ela não gosta de julgar ela. Ela não gosta que julgar ela. Sabe o que a gente tem que fazer? Ela fica brava. Tem que ficar, tem que começar a tirar foto escondido. Pra fazer igual fez no último vídeo aí. Entendeu? É. Oi! Mesmo. Eu vou começar a tirar foto escondida. Vocês querem que eu comece a tirar foto escondida do que ela tá fazendo na house? Só comentar aí bastante, que eu tô na house, então eu vou começar a tirar foto dela escondida. Para, mano. Eu vou encher o saco. A gente vai pra onde agora, amiga? Então, a gente vai ter que resolver isso. Ó, a chuva. E tem que ser um lugar que a gente demore a sair de lá. Vamos, né? Vamos pro shopping? Que shopping você quer? Não. Gente, Pedro. Olha, limpa o nariz com a amiga. De quem que é essa meia? É minha, né, Val? Caralho. Tá só um fedor de enxofre. Só um fedor. Ah, não, não quero comprar, não, mãe. Vou comprar, pego pegar hoje, pô, pode pegar outro dia, eu nem pego. Família, a mamãe tá solteira. Não, mamãe tá solteirona, hein? Já... Vocês querem desencalhar a van? Gente, vamos desencalhar aí. Vocês quiserem um vídeo desencalhando a van, comenta aí, ó, porque a bicha é bonita. A bicha é estilosa, a bicha é youtuber também. Ela quer se encagar, ela. Amiga, só pro pessoal ter uma ideia, qual é o seu estilo de homem? Eu não tenho preferência, só não quero homem casado. Que não tenha celular. Ô, Val, peraí, você tá gravando o quê? Tá ao contrário. Ah, tá. E é que eu não quero homem que não tenha celular. Se homem não tiver celular, pelo amor de Deus. Nem chama, nem chama. É sobre isso, família. Então a gente vai decidir pra onde que a gente vai, se a gente vai pro shopping, se a gente vai pro americano, se a gente vai pra algum lugar, não sei. A gente vai decidir. A gente vai, só sabe que a gente vai. Só sabe que a gente vai. A gente vai. Família, onde a gente veio parar, amiga? A gente veio parar aqui do nada, na 13. 13 de maio, aqui em Campinas, pertinho da minha casa. Pertinho, você já veio, Val? Já, nunca vim aqui nessa região, não lembro. Não, não lembro. Não, aqui. Olha que bonitinho, gente, os guarda-chuvinha, tudo bonitinho. Olha o Totozinho, meu Deus. Olha isso, Jess, que coisa mais linda. Mano, que bonitinho. É muito madame. Pena que a titia não gosta muito de cachorro. Eu amo. Tô mesmo. Mas assim, que eu não sei de nada. Ah, você tem que ser a tia mesmo. É. Entendi. Gente, a gente vai atravessar ali pro outro lado, ó. Lá na frente. Bonitinho. É o carro, Paulo. Amiga, o sinal tá parado. É porque se eu fosse atropelado, amiga, eu já ganhava indenização. Entendeu? Passa de pedestre, mas olha lá, olha lá o sinal, sinal. Ah, tá vermelhinha, pra né? Pra você não passar, você ia perder, você ia ficar sem as pernas. Eu colocaria o Gussi pra atravessar, porque aí todo mundo ia parar. Ah, vai, e vai. Não é bebezinho nenhum. Bora, Valquíria, bora. Agora corre, corre, amiga, corre. Vamos, gente. Cadê a Jess? Oi, você já... Cadê a Jess? Vai, o cara. Vai, Valquíria. Vai, chama a bicha. Você não vai, mano? Fica parado. Não sei se vai, eu não sabia nem de onde que vinha carro, se era de cima, se era de baixo. Gente, o que, que exatamente vocês vieram comprar? Não sei, a gente veio aqui em busca da Black Friday. Black Friday no sábado. Black Friday, que se a gente achar aí, é lucro. Vamos, gente, a gente vai procurar roupinha. Olha lá, a Jessie já vai comprar roupa de bagulho de Natal. Cadê a mãe? Ela entrou lá junto.
gente vai entrar, daqui a pouco a gente volta, gente. Amiga, ó, é esse estilo que eu gosto, de homem. Sim. Sim. Você pegar. Não, desse jeito mesmo que eu gosto. Ó. Nossa, que delícia. E ainda sopra instrumento. A corneta. Cornetinho. Ô, oh, meu Deus, que delícia. E o Tatazinho? Ele tava querendo fazer xixi dentro do carro. Ele mijou, deixa eu ver. Não tá tão duro, não. Ele não mijou, não? Ainda não. Tá tão duro, não. Foi que é. Você acha que a gente vai comprar o presente pro Pizzinho? Será? De Natal já? Não. Não? Você acha que... Eu acho que não. Eu acho que também não. Ô, Jess! Quer comprar o que aí? É mãe. Eu acho que ela deveria dar um presente. Árvore de Natal. Árvore de Natal? Mulher comprar árvore de Natal. Vai gastar dinheiro pra comprar árvore de Natal? Então. Os seus cachorros comer? Seu cachorro comer? É, vai comer tudo. Essas bolinhas aí, ó. Vai ficar nenhuma nada. Vai comer tudinho? Eu vou falar com a Jess. Eu acho que a Jess. Vou tentar convencer ela de comprar um presente pro Pedro, sim. O que você acha? De Natal. Mas querendo ou não, ele nunca dá nada pra Jess? É verdade, Jess, né? R$150 pros capítulos. R$150? Sim. 3 metros de largura e 2 de... Cuidado, dá um tiozão aí, ó. Olha que delícia. Perto. E aí, Papai Noel, cadê o saco? Jess, vem aqui, Jess. Jess, a gente tava falando, a gente chegou em um consenso. Limpa direito. Tá limpinho. Meu Deus. Aí, mano, não tá? Mas tá na nariz tá ardendo. Ela se levantou, mas foi na qual que é o... Vamos pelinha, lá, qual que é o consenso? Jess, o consenso é o seguinte. Você vai ter que comprar um presente pro pai de Sino. Ah, tá bom. De Natal, amiga, já? Não, Natal tá longe. Tá longe não, Natal é bom, não. Tá Natal. Eu... Jess, vem cá, Jess. E aí, Jess, você vai comprar? Olha, amiga. Aqui. As roupas do Brasil, que bonitinho. Tudo. Ai, nossa, será que tem cropped masculino? Mas, comprar um cropped. Acho que você podia dar uma blusinha do Brasil pro Petsino. No próximo jogo. Já tem. Olha, gente, que fofinho. Olha que fofinho. Ai, mamãe, que delícia. Que bonitinho. Ele gostou. Tchau. Oh. Família, é bem bonitinho aqui, gostosinho esse lugar aqui. É, gostei. Essa loja aqui, Jess, você comprou o vestido da Flávia? Não? Jess pagando o próprio vestidinho que ela comprou, né, amiga? E como sim. Sempre, né? A irmã, mãe, tem que ficar pagando. Tipo, a administradora, né? Administradora do dinheiro dela, né, gente? É, como eu posso dizer? Ela é minha assessora. E é sobre isso? Gente, fila preferencial, tá? É sobre, tá gestante, né, amiga? Lógico. E Vini é o meu assessor. Deixa eu te perguntar uma coisa. Jess é mão fechada? Muito. E aí, Jess? Aí ela... Não. Você é mão fechada, ela combina, amiga? Muito com o Petsino. Combina. Combina mesmo. E aí, amiga, eu tô filmando a senha do seu cartão, tá? E é sobre. Jess, leva a meia, amiga. Então, eu ia levar a meia, tá muito caro. Quanto que você daria nessa meia? Tá 30 conto. Uns R$20 eu dava. Tá 30. Tá precisando de meia, mano. Então, você vai deixar de comprar e você vai precisar usar meia depois. Mas beleza, suave. A escolha é sua. Tá, parceira. E aqui, ó, por que você não dá pro Pizzino? Não, ele já tem muita cueca branca. Como é que você sabe? Porque a Júlia tava falando disso ontem. Deixa eu morrer. Porque ele só usa cueca branca, ele tá uma semana com a mesma cueca. A mesma amiga, cueca, você tem que dar um presente pra ele, amiga. É que ele não tem. Dar uma de outra cor pra ele, mano. Vamos dar uma rosa, uma coisinha bem rosinha pra ele, ele tem que usar? Bem rosa. Bem rosa. Será que tem cueca rosa? Aqui, ó. Acho que masculina não vai achar rosa. Tem que ser uma bem, uma assim, que ele vai odiar, mas ele tem que usar porque você deu de presente. É, então... Tem que ser o vermelho, ele usaria vermelho. Tipo... Ele usaria, mas não combina tipo... com o vermelho com ele. Não tem nada bem coloridão, não? Nossa, uma LGBT. Sim! Parece que não, ele não gosta de mim, entendeu? Nossa, vou procurar uma cueca LGBT pra ele. E aí vou falar que você deu de presente e ele tem que usar, senão ele é homofóbico. E aí, gente? Ele não me trollou no meu canal? Mas agora eu vou... Uma blusa... É, tem que ser uma coisa que ele vai usar, né? Pois é. Porque cueca não mostra muito também. Entendi. Família, então eu vou procurar alguma coisa. A gente vai procurar alguma coisinha pro Pedicino. Jess vai me ajudar.
E a gente vai dar pra ele e ele vai ter que usar. E tipo, cueca não vai mostrar muito, porque ainda mais eu que não deixo ele ficar sem camisa. Tem que ser uma regatinha, uma bermudinha, um chinelinho, uhum, alguma coisa assim. Só que daqui a pouquinho a gente volta. Gente, eu... Hi, what's your name? Hi, I'm Val. Nossa, doce. Please gabana. Subscribe my channel. Doce gabana. Doce. Nós vamos aqui na Renner? A gente vai na Renner. A gente tem que achar um presente pro seu amiguinho. Amigo oculto? Amigo oculto. Amigo puto. Comprar uma coisa coisas coloridinha. Do Paulo. Tem que ser uma... tem que comprar uma coisa coloridinha. A entrada do canal do Paulo é... Salve, menino, tô gostando mais de entrar. Coisas do Paulo. Coisas do Paulo. Coisas do Paulo. Se inscreve aí no Paulo. Deixa o like. Mas aqui ainda é vídeo da House, tá? Vixe. Errei com menina. E é sobre... Mas é assim, Jess, vamos achar uma coisa coloridinha pra dar pra ele de cima. Sim, vamos. Tá? Tem que ser bem gay, pra ele... Entendeu? E é sobre. Sim, vamos lá. Pessoal, Jess, tá lá o patino usando o boneco, vai pro baile. Nossa, não. Amiga do céu. É caro? É. Não vale a pena pra trollar. Deixar bem caro. A não ser que você vai querer usar depois. Você usaria, amiga? Eu usaria. Ó pra você. Carnaval tá aí, né, amores? Gente, só, ó, vamos lá. A gente tá aqui na Renner. Achar uma coisinha bem coloridinha pro pedicinho. Tem umas coisas mais neutras. Mas tem umas roupinhas top. Eu gosto. Eu amo? Eu gosto. É bebida, né? Ele fez cocôzinho lá, não? Cocô na rua. E a Lari... Como é uma banho boazinha, pegou um cocôzinho e jogou no lixo. É. É sujo. R$ 30. Achei caro. Aqui é caro. Vamos lá, gente. A gente vai procurar daqui a pouco. Ô, não, ela fez a comprinha. É pra você, amiga, essa compra? Eu comprei uma igual a que você comprou. Só que essa aqui, essa preta... Ó, vou até mostrar. É pro Deixa eu ver. Nossa, que bonito. Ó, gente... Porque ele tá querendo renovar o guarda-roupa dele e usar regata. Sim. Então eu já vou comprar a primeira pra ele nunca esquecer. E ele tá naquela vibe de querer usar igual a que eu uso com o Vini, né? Que é essas regatinhas assim, bonitinhas, é. Básica. E olha a branca que o Val comprou, que linda. Eu amei essa branca. É lógico, né, gente? Eu sou eu, sobrar isso. Ó, ó. Entendeu? Olha, olha isso, que lindo. Muito lindo. Será que o Petrino vai querer usar? Vai gostar? Certeza, né? Porque ele tá querendo trocar de... Nem dá uma notinha pra ele não trocar, tá? Se ele não gostar. Não, nem a pau, ele vai usar isso mesmo. Aí, família, que bonitinha. Comprou um presentinho pro Petrino, mamãe. Ah, tá. Olha só. A capa, fazer a capa. Tá bom, bora fazer a capa. Capa do vídeo. Comprinhas. 3, 2, 1. Bom dia! Depois de um dia longo de compras, né, amores? Chegou o momento... Tivemos que voltar outro dia. Olha, ela já... Ó, água e gelo. Mano, mas isso aqui é isso, cara, eu nunca vi isso, olha. É, aqui tem tudo aqui. Já tem falei tudo. Que a house é completa. Falei pra tem tudo, gente. Ele tá bonitinho. Tá gostosinho de Homem-Aranha. Pra onde que vai esse vídeo que você fez do Homem-Aranha? Vai que eu fui super-herói por 5 minutos só, hein. Olha. Salvou a Jessie? Salvei, foi uma luta danada. Pois a Jessie agora vai dar um presente pro vilão, de novo. Não, Jessie. Ela comprou uma regatinha pra ele. E eu? É louco. E eu? Não comprou nada. Você já tem uma regata dessa. Não, e eu comprei. Ficou pra ele? A dele é a preta. A preenchinha. A minha é a branquinha. Você tá suado, não veste, bicha? Tá. Hoje é que eu gosto igual. Comprou quantos? Ah, gato. Ai, gata. Viado, é pra dar pro peticinho. Nossa, é a cara de mim. Nossa, mas você ficou gostoso. Rolê aqui, assim. Tá desse jeito mesmo, desse e jeito. E tem a branquinha também, igual a sua. Não, a branquinha não veste não, vai sujar. Você tá limpinha. Top final. Vai ser no Goku. Karate Kid. Ele vai gostar, será? É pra ele? Ele tá merecendo? É que eu vou passar um perfume. Bora que eu tô levando. Ah, gato. Passa. Oh! Você vai adorar. Chega lá e a mulher de cheirar, Jess. Aí, não sei se pegar, né? Então, amiga. Ó, esse aqui é o look dela com todo o dinheiro dele. É? Ela pegou o cartão dele emprestado e gastou tudo. Não, fez certo, sim. Né? Até a calcinha, que eu comprei um biquíni também. E é sobre isso. Vamos lá, amiga, entregar pra ele? Tá na hora já. Corre, amiga, segura a escada. Lembra como você fez? Vai, nossa! É isso. Vai, amiga, vai, corre! Vacina!
Nossa, cheiro de gato. Mais? Cheiro de mijo de gato. Você mijou aqui, gato? Mijou. Não, é melhor você falar direito com ela. Eu acho que eu sei por que você mijou na cama. Amiga, fala pra ele. Você comprou um presentinho pra ele. Tá, mas enfim. Que saco. Enfim, comprei um presente pra ele, né? Só que tipo, você precisa cheirar essa blusa. Tá cheirosa? Tá cheirosa? Cheiro de novo. É isso. Gostosinho, bonitinho. Como é que você falou? Abafa. É, ó, é duas blusas. Você sabe que o Val gosta, né? Dessas blusas assim. É uma regatinha daquelas bem bonitinhas. Você vai entrar nesse estilo agora. Isso aqui nem combina comigo. Ah, viado, mas você vai usar, Jess, comprou? Nossa. Quer dizer que você vai desfazer do presente dela? Jamais. Não. Então, Vini, eu mandei ele cheirar, ele falou cheiro de novo. Tá cheiro de novo. Faz um saco. Comprou onde? No saco. Lá no supermercado do saco. Tá cheirando? Passou no saco? É, ver também, vai só foder. Deu pra ver que eu sou cheirosinho. Cheiro de polêmico. Ó, e essa daqui o Val comprou pra ele, dá pra vocês usar juntos. Vai sair. Não vai igual hoje pra festa. Aham, meu ovo. Oxi, não vai igualzinho hoje pra festa, filho. Mas, cara, você por uma tatuagem pra frente. Ficou dorido. Ah, não, mas veste. Porque é, ele disse que não curte esse tipo de regalo. Sério? Viado, você vai usar isso aí, é seu? Ela deu de presente? Mesmo que você não gosta. Amarelo, viu? Ah, pronto, ficou bonitinho. Ficou amarelo. Qual é o gato? Por quê? E por quê? Troca o título. Põe. Perdão, amor. Perdão, amor. Só que depois que você sabe um vídeo com perdão, amor, já era. Ó, vamos lá. O canal já costuma. Gostou? O que você achou? Fazer o quê? O que você achou, Jess? Ah, eu gostei. O negócio é ele, né? Você gostou? Você gostou? Eu espero que você tenha gostado eu mesmo. Sei, eu tô vendo. Ela comprou e ela... Quer que você goste, viado? Ela ó. Quer que eu goste? Lógico. Caralho, ah, esse... Ah, mano, viado, aqui, ó. Muito grande. O que você não gostou? O que você não gostou? Muito grande. Não, mesmo. Não gostei. Não, gostei, não. Gostei, não, ele não tá com cara que gostou. Eu gostei, juro, gostou, juro. Não, viado. Dá aqui um abraço, porra. Ah, eu não sei. Menino. Acho que ele não vai usar, amigo. Ele só tá fazendo isso pro vídeo. Não, gostei, juro, juro que eu gostei. Mas eu sei que muito grande, eu só vou trocar totalmente. Não, você não vai trocar, não você pode não trocar. Não vai trocar, não tem esse de trocar. Mas ficou bonito? Você vai usar e ponto. Ficou bonito? Uhum. Independente se ficou bonito ou não, você vai usar. Como que? Presente dado não se troca. E ele é magrelão, ó, como é que ficou? Ainda bem que você tá passando a mão no magrelão, né? Olha lá, ele é magrelão. Ele... Abafa. Abafa. Família, é isso. Eu estou vindo. Espero que vocês tenham gostado. Bebijão. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal da House. Se inscreve no canal Coisas do Val. Se inscreve no Petsino Vlog. Se inscreve na Just TV. No Vini. Ó, Coisas do Pau. Coisas do Pau. E é isso, gente. Mais um vídeo aí. É o da House, hein?